Cara, esse bagulho de harmonização facial, até onde a gente vai pra tentar ser bonito? Porque eu sei que todo mundo quer mudar alguma coisa. Todo mundo. Quem aqui não quer mudar alguma coisa? Bate palma, por favor. Quem não quer mudar alguma coisa em si? Quem não quer mudar? Você não quer? A senhora não quer mudar? Certeza? Mesmo assim, mesmo, mesmo. Quantos anos a senhora tem? Desculpa a pergunta. 62? Agora também já nem adianta mais. Tá? 62 anos convivendo com essa lata. É até ruim, né? Mas a senhora foi honesta. Legal isso daí. Tá despertando. Será que é o meu? Não. É o meu, caralho. Senhora do remédio. A senhora não quer mudar nada? Tá? É isso. Firme nas convicções. Nunca mudou nada também? Já fez alguma intervenção? Mas também nem devia ter perguntado. Ó. Não, eu não tenho maturidade pra. Eu não tenho maturidade pra conversar assim. Eu seria um péssimo esteticista. Que se a pessoa senta na minha cadeira, se ela for feia, ela fala, ah, eu quero sair bonito. Fala, tá com tempo? Eu já ia assim, eu sou meio grosso, eu não consigo. Não, se for muito feio, eu falo, ó, martelinho de ouro é do lado, hein? Vamos. Eu não tenho maturidade pra isso. Mas todo mundo quer mudar alguma coisa. E eu não ligo das pessoas querem mudar. Eu acho que se tem algo que te incomoda, mas até onde a gente vai pra tentar ser bonito? Até onde a gente vai? Porque tem um negócio que é o seguinte, até os...